Olha, depois que eu vi esse material divulgado pela Intercept, eu cheguei a uma conclusão. O juiz Sérgio Moro é melhor ainda do que eu imaginava. Ele é gente de carne e osso. Ele pode ter o um relacionamento de ordem pessoal com os procuradores, com o pessoal que estava atuando no Lava Jato. E nada está ferindo qualquer preceito constitucional ou jurisdicional. O que que acontece? Como estão querendo acabar com a Lava Jato, estão tentando diminuir a figura do Sérgio Moro, dos procuradores, para tentar dizer: olha, ninguém fez nada. Aquele monte de políticos, aquele monte de empreiteiros que foram para a cadeia e tantos outros que ainda vão. Não fizeram nada, são todos anjinhos que estavam sofrendo nas mãos do Moro e dos procuradores. Conversa mole. Parabéns ao juiz Moro, parabéns aos procuradores da Lava Jato. E olha, muda de estratégia. O tempo de cadeia, ele virá para todos. Eu não tenho a menor dúvida, Sérgio Moro não é mais juiz. Mas os juízes que estão no lugar, os procuradores continuam trabalhando e a cana vem dura mesmo. Quem roubou, quem dilapidou o país está sendo punido verdadeiramente. Não vamos com essa conversa mole, não, para tentar denegrir a imagem de um juiz que mudou a história do Brasil. Aonde aqueles intocáveis que se imaginavam acima da lei foram alcançados pela lei.